princesa de Galicia, no sé bien. ¿Usted de qué es la persona? Es el ideal, Franco. ¿Cuál? ¿Usted cómo se llama? Aquí a frente. ¿Es el ideal, Franco? ¿No? Ouais, Lyon. Ah, vous êtes de Lyon? Ouais. Non, c'est Marseille. C'est Marseille, Zinedine Zidane. Non, mais pour l'Algérie. Mais pour l'Algérie. Vai lá para o chafariz, depois para a capa, depois vira, começa a subir ali. E vem aqui Santo Estevão, mas ainda passa outra capela qualquer bocadinho. É a capela, há ali uma capela, não sei se a capela tem, porque a capela está fechada. Que é quando se sobe. Um segue para a frente é que é bonito, deixa, espera um bocadinho. Tome. Yeah, não. Hola, how are you? No, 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 no. Se eu conseguir ver o espetáculo, porque... Thank you.
Taliban. Bon fin de semaine. Have you selfie? One day in the palace. T'as vu leur embout, ça c'est. C'est klein. Aqui, né? Então...